Gente, ele tá roncando. Você acredita nisso? Ele ronca demais. Eu não consigo dormir à noite, presta atenção só. Olha só, escuta. Até parece que é mentira que ele não ronca. A Bari fica dizendo que não ronca, gente. Sendo que ele totalmente ronca. Por isso que eu tô com medo olheiras de tanto ele roncar. Ouçam de novo a roncadeira desse homem. Bye bye, até o próximo vídeo.